gente nessa terça-feira aqui na live e hoje falaremos sobre um narguilé da Joy. Tá aqui a caixinha pra vocês, que não é muito caixinha, né? É uma caixona. Uma caixona. Bom, a Joy veio com o Jack recentemente e agora tem uma linha nova de narguilés, acessórios, roches, pegadores, enfim. Nós falaremos mais também sobre a linha em outros vídeos. Acompanhe a gente aqui nas redes sociais. Hoje falaremos do modelo TB11. É um narguilé médio, vocês estão vendo aí no vídeo, onde ele consiste em uma downstem, central, coração, respiro, encaixe de mangueira e o encaixe do roche. Prato. O narguilé também vem com prato, o Linozinho lembrou aqui bem. E o prato ele é fixo numa rosca que encaixa também no narguilé. Vocês podem conferir aí no vídeo, o narguilé montado, ele é composto por alguns encaixes só, ele não precisa de rosca em algumas partes dele, como respiro e entrada de mangueira, e também é curioso dizer que o encaixe do roche, ele também é encaixado só, então ele com a, vamos dizer assim, com o peso do queimador, dos carvões e tudo mais, ele já fixa isso na stem, evitando aí qualquer tipo de rosca e qualquer problema futuro nesse aspecto. Vamos comparar o encaixe dele com os Joy de antigamente, que eram de vidro. Exatamente, exatamente. E é só apoiado, não tem que fazer força nem nada, você só apoia. Só apoia e ele já encaixa e já dá pressão suficiente. Lembrando que o narguilé ele vem completinho, ele só fica faltando mesmo mangueira e um roche. Fora isso, ele já vem com base, a stem completa e também o prato, como já disse. A base em si, ela tem um encaixe rápido para você poder travar a stem e o coração nele. O coração ele é oco e você fixa a downstem na própria rosca da stem, que vai atravessar o coração. Ou seja, vocês estão vendo, isso serve como trava pro coração. Exatamente. E isso ajuda a travar o coração e também vedando ele muito bem. A questão do fluxo, ele é um narguilé muito leve e ele tem a opção de utilizar com difusor ou sem difusor. Na parte inferior da downstem tem lá a rosquinha com a tampinha com o difusor e você pode tirar ou colocar fazendo a opção aí por ter ou não um difusor no seu narguilé. Aqui a gente está usando com o difusor. Com o difusor. Tanto que não está, provavelmente vocês não estão ouvindo o barulho das bolhas. Exatamente. Bom, as cores, eu vou ler aqui na caixa pegar a colinha, tem rosa, prata, dourado, azul e preto. Então são 5 opções de cores que você pode escolher que tem à disposição aí no site do Tio Bob. Bom, acho que a gente falou de tudo, o fluxo é excelente. Excelente, a questão do respiro também é muito leve. Eu acho que vale ressaltar um negócio que é interessante nesse narguilé, que é a mangueira. Você até falou que vem encaixe da mangueira e tal, sim. Só que você encaixa, você tira a contrapiteira da mangueira e encaixa direto na pistolinha do narguilé. Sim. Isso é muito interessante também. E este encaixe da mangueira, ele também vai aceitar silicone ou os conduítes, as brazuquinhas. Isso aí encaixa tranquilo e é um padrão aí que as duas mangueiras aceitam fácil. Certo? É isso. Então é isso, rapaziada. Agradecer vocês aqui. Lembrando que esse vídeo vai sair na quinta-feira agora no nosso YouTube. Se inscrevam, deixem seu joinha e também ative o sininho lá para você receber a notificação. E pode comentar também, até falar de ideia para outro tipo de vídeo, outros produtos, enfim. Ajuda a gente aí. Você vai ajudar a gente com ideias, vai ajudar a gente movimentando nosso canal no YouTube lá, que isso é muito importante também. Sem dúvidas. E aproveite o nosso cupom de desconto lá no site do Tio Bob. Nas compras acima de R$150, utilizando o cupom HB10. Antes da finalização da sua compra, você garante 10% de desconto e aproveita aí a sessão com esse super desconto que nós conseguimos para vocês. Certo? Certo. Então é isso. Continue com a live. Continuem curtindo o nosso Facebook, Instagram e YouTube. E semana que vem teremos mais um vídeo, mais alguma novidade. E aproveitem aí. Até semana que vem, valeu! Valeu!